Então, ó, vamos começar os ingredientes. Vou usar dois ovinhos, já deixei tudo separadinho bem aqui na tigelinha para colocar todos os ingredientes do nosso bolinho. Também vamos usar aqui, ó, uma colherinha de manteiguinha. Vou colocar antes aqui uma xícara de farinha de trigo. E agora nós acrescentamos uma colherinha de manteiguinha. Então vamos colocar bem assim, ó. Pronto. Também vamos acrescentar um pouquinho de açúcar. Então, ó, vamos colocar uma colherinha, porque o nosso brigadeirinho ali já é adoçado, muito gostoso. E agora vamos acrescentar a medida do brigadeiro para dar aquele gostinho maravilhoso ao nosso bolo. Hora do brigadeiro, ó, e caiu tudinho bem aqui, todo farelinho. Vou aproveitar este restinho, depois eu preciso comprar mais, porque é super, super delicioso. E a gente acrescenta, ó, uma xícara de leitinho. Agora vamos colocar tudinho para bater. E a hora de colocar tudinho para encaixar bem aqui na nossa batedeira, vamos deixar bater muitão. Já deixei aqui, ó, o nosso fermento em pó, que a gente vai colocar. Primeiro vamos deixar a massa bater por uns 2, 3 minutinhos. E depois acrescentamos o fermento em pó. E agora que já bateu bem, ó, eu já vou aproveitar que tá batendo bastante ali. Vamos acrescentar o nosso fermento em pó. Então, acrescentei uma colherinha, vou acrescentar só mais uma pitadinha. Aí a gente deixa bater só mais um pouquinho, ó, bem assim. E já tá mais do que pronta a nossa massa. Eu vou pegar agora a forminha, já vou untar e a gente já coloca pra assar. E a nossa forminha já tá aqui, ó, com um pouquinho de farinha de trigo. E sempre quando eu faço o bolinho, eu gosto de colocar também, ó, bolinho de chocolate, serve para outros sabores. Gosto de colocar um pouquinho de chocolate no fundo assim, que aí quando assa fica uma camadinha bem gostosa, tá bom? Então, bem pouquinho embaixo, que dá mais ou menos a medida de uma colherinha. Então, a gente já tira bem aqui, ó. Vamos tirar tudinho para colocar a nossa massa bem aqui. Ó, que massa mais bonita de bolinho de chocolate que é. Tudo de bom, olha só. Prontinho, forminha cheia, olha só que massa mais linda. Agora vamos levar o nosso bolinho para o forno que está pré-aquecido a 180 graus. Então, nosso bolinho de brigadeiro vai levar 35 minutinhos para poder assar. Então, ó, vamos deixar ele aqui assando para ficar bem gostoso. Meninas, nada melhor do que o cheiro de bolinho no café da tarde. Então, ó, bolinho mais do que assadinho. Deixei aqui um pouquinho para que ele pudesse esfriar, para ficar mais fácil de tirar da forma. E aqui está o nosso bolinho de chocolate. Tá vendo como ele cresceu? Olha só, colocamos o fermento na medida certa. Espero que ele tenha ficado bem fofinho, já que nós colocamos bastante ovinho e batemos bastante. Então, ó. Essa é uma ótima receitinha para quem não tem batedeira, né? Então dá para fazer o bolinho assim na mão, olha só. Olha só que delícia. Tá vendo como ajuda a farinha, né, a soltar o bolinho, ó. Olha só esse bolinho. Demos uma voltinha completa no bolinho. Então, é hora de decorar o nosso bolinho e vamos colocar o nosso brigadeiro que tava, ó, esfriando, esperando chegar a vez dele. Eu vou colocar ele aqui na parte de cima, assim. E o que sobrar vocês já sabem, né? Na verdade, nem sobra. Praticamente é uma briga por causa do brigadeiro. As meninas aqui amam chocolate. Ó, a gente coloca assim por cima, deixa o bolo, né? Faz toda a diferença no bolo. Além de deixar mais bonito, claro que deixa mais gostoso, porque cobertura é tudo de bom. Deixa eu só colocar mais um pouquinho aqui, porque todo mundo adora muita cobertura assim, desse jeitinho. Olha só que delícia! E agora, meninas, eu quero que vocês deem uma olhada bem de pertinho neste bolo. Olha se não tá lindo! Então, a gente pode fazer um acabamento aqui de várias maneiras. Se colocar coco ralado em cima, já vira aquele bolinho de prestígio maravilhoso. Se você não tiver os granulados, que eu já separei por aqui, você pode colocar um pouquinho de açuquinha, já decora. E fica muito bonito também. Mas, como eu havia prometido para as meninas que hoje teria bolinho de brigadeiro no cafezinho da tarde, mamãe cumpre todas as promessas, né? E por isso elas ficaram boazinhas, vocês acreditam? Elas estão brincando lá no quarto. Então, elas vão adorar.
cafezinho com leite e este bolinho, ó, mais do que gostoso. Já peguei o pratinho de sobremesa e olha só, tá na cara que o nosso bolinho ficou, ó, mais do que fofo, ó, tá dando pra ver, olha só quando corta. Então deu super certinho a gente bater bastante os ovinhos, primeiro de tudo da nossa receita, tá bom? Então agora eu vou pegar aqui, ó, prontinho, o nosso pratinho de sobremesa, pra ficar mais fácil, né, a gente poder colocar bem aqui. E agora é hora de tirar o nosso bolinho. Olha só, meninas, essa cobertura. Vou pedir a ajuda da colherinha. Prontinho, para que o nosso bolinho possa chegar inteirinho aqui, olha só. Temos cobertura dentro. O bolo ficou muito, muito macio. E o cheirinho tá maravilhoso. Tenho certeza que o gostinho também. Olhem só. Ai, que cheirinho maravilhoso. Já vou até, ó, cortar um pedacinho bem aqui pra vocês verem a cremosidade deste bolinho, olha. Oi, oi, meninas! Hoje foi dia de comprar verduras e legumes lá no mercadinho. Entre outras coisinhas que eu precisava pra fazer almoço e jantinha e também merendinhas. Bom, tinha muita coisa gostosa. Eu comprei berinjela, olha só que berinjela bem grandona. Já vou abrir o meu gavetãozinho pra ir colocando. Não teve berinjela. Trouxe também tomate, porque eu estava precisando. Aqui só tinha um, e um bem pequenininho, que era este daqui. Não dava pra fazer aquela saladinha que a gente adora. E o moço do mercadinho me falou dessa verdurinha aqui, se chama chicória. As meninas nunca experimentaram e eu também não. Bom, eu acho que dá pra fazer uma saladinha. Eu trouxe porque é muito bom pra saúde. Então, ó, também em breve teremos a saladinha. Trouxe repolhinho, que é muito difícil achar no mercadinho, repolho. Também trouxe uma coisinha bem gostosa, que as meninas amam. Abóbora. Dá pra fazer docinho de abóbora, que é muito gostoso também. Tinha pimentão amarelo e também tinha pimentão verdinho. Bem aqui, ó. Pimentão amarelo e pimentão verde, que é muito bom. Eu tô achando que o meu gavetãozinho não vai caber isso tudo. Olha só que cebola mais bonita que tinha. Eu adorei, por isso eu trouxe ela. Também comprei milho, espiga de milho, olha só que gorducha. Pra fazer mingauzinho de milho. O brócolis, que as meninas adoram. Brócolis muito gostoso. E trouxe também cenourinha. Cenourinha bem gostosa e fresquinha. Poder fazer várias coisinhas. Ovinhos, que não podem faltar. Ovinhos bem gostosinhos. E eu preciso dar um jeitinho nessa geladeira. Já, já. E franguinho em pedaços, que eu vou guardar também aqui na geladeira. Então eu coloquei tudinho aqui, preciso arrumar a geladeira e depois já preparar alguma comidinha gostosa. E como eu disse, meninas, olha só, minha geladeira tá aquela baguncinha. Então, ó, vou tirar aqui algumas coisinhas pra ajeitar. O franguinho em pedaços fica neste gavetãozinho aqui, já já eu coloco lá. Então a minha maionese tá aqui, as meninas vêm aqui na geladeira e pegam suco, pegam também aqui o guaraná e acabam deixando essa bagunça. Então eu tenho aqui as latinhas de ervilha fresca que estavam na promoção no mercadinho antes de ontem, então eu trouxe três, por isso que tá assim, cheião de ervilhinhas frescas aqui, tá vendo? E eu preciso comprar também, que não tem aqui, eu sempre tenho, que é presunto e mussarela. Eu não estou achando, todo mundo comprou lá no mercadinho. Então, ó, os ovinhos vão ficar aqui do lado. Maionese, bem aqui, essa maionese que é uma delícia. E o leitinho. Então a gente guarda aqui franguinhos em pedaços aqui no gavetãozinho de cima. Então fica bem aqui, junto com o camarão, que é muito gostoso também. Então já tá aqui, vou ajeitar a parte de baixo agora. Então, meninas, como eu disse pra vocês, meu gavetãozinho ficou muito cheio. Eu estou pensando o que, eu posso fazer para o almocinho de hoje. De uma coisa eu tenho certeza, minha filhinha pediu para que eu pudesse fazer para ela danoninho de uva. Então aproveitando que eu tenho uvinha fresca aqui, eu vou pegar. Aqui temos duas peras, então ó, a minha geladeirinha na parte de baixo tem duas papinhas doce e também legumes cozidos. Ah, eu tava pensando em fazer alguma coisa com a abóbora bem gostosa, que tá fresquinha. E uma saladinha de repolho, que tal? Fica bem gostoso, vou usar metade desse repolhinho. Vou levar também a cenourinha, para fazer uma cenourinha refogada bem gostosa. Agora, aqui
no meu gavetãozinho, não tem muito segredo. É só a gente precisar arrumar tudinho pra poder fechar. Vou levar a cebola também, porque eu estou ansiosa pra usar essa cebola como tempero. E aí, é só empurrar aqui, já tá fechadinho e organizadinho. O que eu preciso comprar são frutinhas, mas só vai chegar amanhã no mercadinho. Eu gosto de tudo bem fresquinho. Hora de começar a cozinhar. Eu estava pensando em fazer abóbora picadinha, mas aí eu lembrei. Tem uma coisa muito gostosa, que é caldinho de abóbora com franguinho em pedaços. Já que eu comprei o franguinho em pedaços lá no mercadinho. Então eu vou picar ela em pedacinhos maiores e aí a gente coloca pra cozinhar. Então prontinho, cortei assim ó, em pedaços bem lindinhos, como eu falei pra vocês. Então ó, já colocamos aqui na panelinha. E já podemos colocar para cozinhar, mas antes precisamos colocar alguns temperinhos, tá vendo? Aqui está. Vamos colocar azeite. O meu azeite está ali no armarinho. E olhem só como está meu armarinho. Nem parece que eu reabasteci ele há pouquíssimo tempo. Então, pegamos aqui o azeite. E fica muito gostoso também colocar para cozinhar. Juntinho, caldo de galinha. Então, a gente já pode pegar um aqui, um cubinho. Bem aqui, ó, tá vendo? Já deixo aqui. Inclusive já está acabando. Se não, já acabou? Olha só, meninas, acabou. Ah, então eu tenho que comprar.